Ao vivo. Obrigado. Boa sorte, bem-vindo. Sucesso. Obrigado para nós. Sucesso para nós. Seu sucesso é o nosso. Vou tomar isso aqui, ó. Lucas. Pode olhar ela, Tiago. Presidente. Obrigado. Vou só sentar ali para o meu compromisso. Marcos, por favor. Perfeito. Tiago aqui, Marcos aqui. Eu aqui na boca. Eu. Tá, desculpe. Pode tocar a ficha. Pode começar. Boa tarde, senhores, amigos. Amigos da imprensa, nossa torcida, em nome da diretoria do Grêmio e em nome da grande torcida tricolor, eu gostaria de saudar o professor Thiago Nunes, que está iniciando seus trabalhos hoje aqui no clube, e a quem nós dedicamos imensa expectativa de um trabalho brilhante, como ele já fez em outros clubes pelo nosso país. Seja bem-vindo, professor. Obrigado. Estamos muito felizes com a sua presença e vamos seguir essa rota de títulos que a gente vem tendo nos últimos anos, se Deus quiser. Muito obrigado. Obrigado a você. Tudo bom, Thiago? Boa tarde, seja bem-vindo de volta ao Futebol Gaúcho. Há cerca de 6 meses eu pude conversar contigo, te entrevistar, e naquela ocasião eu te fiz uma pergunta sobre o processo de renovação que o Grêmio faria depois que o Renato saísse. Eu te perguntei que tu eras um treinador que estava no mercado e tinha a visão de fora. O escolhido fosse tu. Tu estás aí para fazer esse processo de transição. Lá naquela ocasião tu disseste, se houver um entendimento geral de que ninguém vai equiparar o que fez o Renato, por tudo que ele representa no clube, a transição ela será mais leve. A partir de agora, o que que tu pretendes fazer para que essa transição, ela de fato seja leve, Thiago? Bom dia. Primeiro eu gostaria de agradecer, né, publicamente a confiança da direção, a confiança que o nosso torcedor tem depositado, né, no nosso trabalho, dizer que fui muito bem recebido por todos aqui no clube, colegas que eu já tive a oportunidade de trabalhar em outra oportunidade, né, então estou muito feliz de voltar ao clube nesse momento tão importante. Continuo com a mesma opinião que tinha naquele período onde conversamos, né? Foi um momento que estávamos, não tínhamos a mínima ideia que poderíamos vir ao clube em alguma circunstância. E, como falei já, o Renato, né, e uso as palavras do Dr. Marcos Hermann, o Renato é insubstituível, né, por toda a representatividade que ele tem, né, no seu trabalho, na sua história, ligação com o clube. E nós não temos a mínima intenção de substituí-lo, e sim dar continuidade ao belo trabalho que ele vinha desenvolvendo, a todo o legado que ele deixa ao Grêmio, e aí que possamos ter a sabedoria e o equilíbrio de tomar as decisões necessárias junto com a direção para que possamos dar sequência a esses anos bons e competitivos que o Grêmio vem mantendo na última década. Boa tarde, Thiago. Um dos pontos fortes do teu trabalho no Atlético Paranaense foi o aproveitamento dos jovens. Com base na tua habilidade em trabalhar com garotos, quais são os teus planos para o meia Jean-Pierre, com quem você já trabalhou no Sub-15? É consenso que ele tem qualidade, mas não vem rendendo tudo que ele pode render. E você pretende conversar com o Renato sobre o Jean, sobre o grupo e o ambiente do Grêmio de uma forma geral? Eu já conversei com o Renato, né, ontem rapidamente via telefone, ele foi muito receptivo comigo, né, foi muito carinhoso e a ele eu estendo meu agradecimento público. Não entramos em detalhes técnicos ou táticos, muito mais, né, em questões de receptividade pela minha chegada. O Jean é um atleta, né, que tem potencial técnico, um atleta que eu já tive a oportunidade de trabalhar quando mais jovem, já provou em outras circunstâncias que tem qualidade para vestir a camisa do Grêmio em alto nível, né? Mas assim como ele, temos outros jogadores jovens que têm esse potencial, jogadores que merecem o mesmo nível de atenção e receptividade por minha parte, para que eles possam ter a tranquilidade de desenvolver o seu trabalho.
Lógico que qualquer processo de transição do jovem à equipe principal, ele também depende de jogadores mais experientes, jogadores que tenham a capacidade de dar o suporte também dentro do campo, esses atletas terem o direito ao erro, terem o direito a poderem arriscar dentro do campo. E o Grêmio está bem, bem servido nesse sentido, né? Temos jogadores experientes que entendem essa perspectiva de ajudarem na formação desses jovens que estão subindo. E o meu papel é tentar ser um facilitador para que todos possam, né, ter as condições de jogarem bem. Thiago, tudo bem? Prazer falar com você. Você citou há pouco que o primeiro objetivo é dar continuidade ao trabalho do técnico Renato. Eu entendo a ideia, eu entendo o conceito. Mas, ao mesmo tempo, a direção do Grêmio muda o treinador porque quer algo diferente, naturalmente. Precisa de um novo caminho, de uma nova transformação, um novo ciclo sendo aberto. O que, que o torcedor do Grêmio pode esperar de diferente a partir da sua chegada e das suas ideias? Teremos uma nova plataforma de jogo na equipe, um novo conceito. O que, que você pode adiantar de transformação, que é o que o torcedor espera nesse momento? Todo treinador tem as suas particularidades, né? Naturalmente isso acontece. Mas o Grêmio, como essência de jogo, ele conseguiu criar uma característica muito própria nos últimos anos, né? E eu não tenho o direito de vir aqui mudar isso. Eu tenho que tentar dar continuidade a isso que foi construído, junto com esse grupo de atletas que tem qualidade, que tem potencial técnico para manter esse ritmo competitivo da equipe. Lógico que algumas questões pontuais a gente vai, de acordo com a característica dos jogadores, de acordo com a característica dos adversários, implementando estrategicamente a cada jogo. Então a gente tem o compromisso, né, de tentar potencializar o que já se tem, mas como sempre, né, vou reiterar para vocês, chegando num clube que já tem uma característica, uma identidade própria. Boa tarde, Thiago. Você teve um trabalho muito vitorioso no Atlético Paranaense, mas não conseguiu repetir isso no Corinthians. Eu queria saber quais foram as dificuldades encontradas na equipe paulista e quais foram as lições tiradas para que o seu trabalho se repita vitorioso, como foi no Atlético Paranaense, e não como foi na equipe paulista. Cada clube tem as suas particularidades, tem a sua cultura, né? Tem as suas ideias próprias. O treinador, ele tenta criar uma sinergia entre a cultura do clube e as suas características. É muito difícil, né, em você repetir em todo clube que passa o mesmo trabalho. Isso aí é inviável, porque mudam os jogadores, mudam a característica, né, cultural dessa, muda a característica cultural dessa instituição. Você citou o Atlético, né, foram 4 conquistas emblemáticas em pouco mais de 2 anos, né, então é difícil você conseguir ter essa mesma rotina de títulos em tão pouco tempo. Eu espero ter sucesso aqui, né, junto com o grupo de atletas, com toda a direção e comissão técnica, a capacidade de levar o Grêmio a disputar finais. No Corinthians eu tive a oportunidade de disputar uma final de Campeonato Paulista, um campeonato muito duro, né, perdemos nos pênaltis, mas a disputa de finais tem sido uma rotina na minha vida nos últimos anos, e você disputando finais, você está naturalmente mais próximo de vencer. Todo o trabalho nos traz ensinamentos, né, e eu não poderia ser diferente. Em todos os clubes que passei, independente de onde foram, eu mantive meu crescimento, né, em termos de maturidade, em termos de tomar decisão. Espero chegar nesse momento com mais sabedoria, né, mais tranquilidade, para poder ser mais assertivo no que for feito aqui dentro do Grêmio. Thiago, boa tarde. Thiago, quando questionado o presidente do Grêmio sobre quem seria o futuro treinador, né, falando sobre isso, uma das coisas que ele deixou assim, ó, não será um técnico estrangeiro. Claro que o presidente não estava preocupado com a língua do técnico, mas claramente ele queria, Thiago, me parece, alguém que conhecesse o futebol brasileiro, pouco tempo de trabalho, e conhecesse o ambiente. Tu trabalhaste no Grêmio, PH Gaúcho, Santa Maria, né, e trabalhaste dentro do Grêmio, com categoria de base. O que que isso, o fato de ter trabalhado no Grêmio, essa identidade que tu conseguiste, pode te ajudar nesse momento onde a responsabilidade não é pequena, né, Thiago? Porque o cara que tu tá substituindo tem uma estátua ali no museu, né? Então, o que que essa passagem aí pelo Grêmio pode te ajudar nesse momento? Obrigado. Como eu mencionei anteriormente, né, primeiro fato de encontrar pessoas que eu já tive a oportunidade de trabalhar anteriormente. Então, isso facilita a adaptação, facilita a chegada, né? Eu tenho uma relação muito próxima com inúmeras pessoas, profissionais do dia a dia, do staff, funcionários que trabalham dentro do clube. Isso facilita realmente a adaptação.
conhecer, né, do nosso ambiente aqui, da nossa tribo, do estado do Rio Grande do Sul, das rivalidades e de todos os meandros que fazem parte do futebol gaúcho, também ajuda nesse momento, porque fica mais fácil de explicar para quem é da casa, né, os valores que temos aqui no Rio Grande do Sul. Somado à chegada com um grupo que é vencedor, né? Nós temos um grupo de grande qualidade, atletas vitoriosos, isso aí acaba sendo um facilitador para o treinador que chega, né? Porque são caras que te dão respaldo dentro do campo, para que você possa implementar suas ideias junto com todos. Então, são pontos específicos, mas que no dia a dia acabam fazendo uma diferença na rotina do manejo do grupo. Tiago, sucesso aí na jornada, na empreitada. Obrigado. Assunto que certamente vai vir à tona cada vez mais nos próximos dias é reforços, mudanças no elenco. O presidente já disse que também quer colocar jovens, mas o que vocês já conversaram sobre possíveis contratações, chegadas? Como é que tu vê esse grupo? Evidente que no início vai adaptar as tuas ideias mais àquilo que tu tem à disposição, mas o que vocês já falaram sobre caras novas para que, a médio prazo, esse time comece a jogar um pouco mais com aquilo que tu entende de futebol. Obrigado. Já existe uma avaliação prévia por parte da direção em relação, né, e essa avaliação é feita diariamente, né, em relação ao trabalho que vem sendo desenvolvido em termos de característica de jogadores. Eu também, né, estou chegando agora, então estamos fazendo um diagnóstico em conjunto com a direção e com o resto da comissão técnica dos atletas que temos. Estamos avaliando cuidadosamente esse processo de contratação, até porque eu penso que o primeiro mercado de qualquer clube tem que ser o próprio clube, né? Então a gente tem que ter um olhar carinhoso para os atletas que já estão, avaliar com calma quais são os potenciais que temos, né, dentro do calendário que vamos disputar. Então, naturalmente acontece em qualquer equipe que tem tantos jogos a serem disputados, você precisa de elenco, precisa de grupo, o Grêmio tem esse potencial, mas vamos conversando aí diariamente e aí dentro das circunstâncias de mercado que forem favoráveis à direção e também as situações pontuais que possam surgir depois, após esse diagnóstico, a gente vai elencar alguma situação de contratação. Perdão, sucesso, Thiago, aí na empreitada, desculpa. Queria te perguntar sobre as tuas ideias de jogo, né? Que vai dar para a gente ver nesse novo Grêmio dentro das características que o elenco te oferece? E aquela perguntinha, em quanto tempo a cara do Thiago Nunes vai estar aí nesse Grêmio em campo? Tempo é sempre algo muito complicado de você mensurar, porque a gente está falando de comportamento humano, né? A gente não fala só de futebol, a gente fala de comportamento. E o comportamento ele é variável de acordo com o ambiente, com as circunstâncias, com o nível de confiança. Então a gente tem que ir avaliando diariamente isso, né? As minhas ideias de jogo são muito próximas do que o Grêmio já desenvolve em termos de qualidade de jogo e característica. Eu, né, por uma questão até de personalidade, tenho na minha mente uma equipe muito agressiva, muito competitiva, uma equipe que vença duelos e que tenha, né, no seu interior, né, esse espírito tricolor que sempre permeou, né, o imaginário do torcedor e que tem levado constantemente o Grêmio à disputa de títulos. Thiago, olha só, tudo bem? Tu impressionaste a direção do Grêmio porque tu sabe fazer muito bem o diagnóstico de tudo que aconteceu na tua vida. Tu sabe por que tu acertou no Atlético e o que aconteceu no Corinthians. Eu queria exatamente que tu contextualizasse pra gente, porque a gente viu o teu trabalho maravilhoso no Atlético, mas o que aconteceu no Corinthians? Por que as coisas lá não foram como imagino tu crê que deveria? E só mais uma, vai ter cartilha no Grêmio, porque isso foi bastante falado lá. Primeiro que os parâmetros de avaliação normalmente são levados em consideração de quem ganha e quem perde, né? E eu, além do critério mais simples, que é de quem ganha e quem perde, eu levo em consideração muitos dos processos internos que são desenvolvidos diariamente, né, de maneira anônima dentro da organização que o treinador faz parte, mas que ajudam a médio e longo prazo essa organização a ter sucesso. Então, eu não considero, né, dessa maneira como você mencionou, o trabalho no Corinthians é um trabalho ruim, porque tiveram muitos fatores internamente que a gente contribuiu para a evolução, para a melhora, e não é porque o resultado de campo não foi de acordo com a expectativa criada que isso é um insucesso, né? Então, eu sei da importância, né, de você dirigir um clube como o Grêmio, a importância do resultado, o torcedor quer esse resultado, nós vamos nos esforçar diariamente o máximo para isso,
mas existem fatores que são controláveis e fatores que fogem ao controle das pessoas que estão fazendo a gestão do futebol. Sobre a questão de cartilha, isso nunca existiu, né? Nunca houve esse termo cartilha, né? Isso aí nunca foi implementado por mim. Há um equívoco nessa fala, né? Porque se noticiou muito sobre esse tema, mas é um tema que realmente não existiu e que, de certa maneira, foi algo que surgiu, né, de fora para dentro lá no clube e que acabou tomando uma magnitude maior do que devia. Thiago, historicamente, nas últimas décadas, os técnicos vencedores do Grêmio são gaúchos. Valdir Espinosa, Filipão, Renato Gaúcho, Tite. O que significa, olhando para a história do Grêmio e para a tua história, esse retorno e essa relação com o clube? Primeiro, realmente, é a consagração de uma carreira, né? A consolidação de muitos anos de esforço, de preparação. Eu ainda sou um profissional jovem dentro do mercado, que ainda estou buscando evolução, buscando o crescimento diário. Tenho uma estrada longa aí dentro do futebol. Eu costumo brincar com meus amigos que, principalmente os clubes menores e o interior, foi uma grande faculdade de preparação para que esses momentos, né, que chegaram a partir de 2018 em clubes de primeira divisão pudessem ter, né, uma longevidade. Então, tenho me preparado para isso constantemente e me sinto apto, né, a enfrentar esse desafio e peço com certeza a confiança de todos para que possamos em conjunto fazer um grande trabalho. Thiago, sucesso no novo desafio no Grêmio. A direção tem falado muito sobre o aproveitamento de jovens para essa temporada 2021, mas o Grêmio ainda conta no seu elenco com jogadores experientes, históricos, como Maicon, Jeromel, Kahneman, jogadores também experientes que chegaram há pouco, como Rafinha e Thiago Santos. Como você pensa fazer essa mescla desse elenco jovem, juntamente com esses jogadores experientes, e também o que você conhece desses jogadores jovens do Grêmio? Eu tenho conhecimento dos atletas jovens por acompanhar, né, primeiro as categorias de base durante muito tempo. Após isso, o próprio mercado do futebol, a gente vai acompanhando todas as equipes, os atletas que vêm surgindo. São atletas de potencial técnico, né, atletas com capacidade de vestir a camisa do Grêmio. Temos que ter, né, os cuidados necessários para não acelerar nenhum tipo de processo. Né, saber que os atletas, muitas vezes, eles vão aparecer na equipe principal e depois eles vão retornar também para as equipes de transição, para a própria categoria de base. Esse trabalho de ida e vinda faz parte do amadurecimento do atleta que está buscando o seu espaço da equipe principal. E os atletas mais experientes, eles têm, né, um papel fundamental, não só para dar a sustentação competitiva para esses atletas jovens, mas também porque entregam performance, né, porque têm qualidade. Esses atletas que você citou, além de grandes líderes e grandes jogadores com carreiras brilhantes, são jogadores que ainda entregam grande performance, têm qualidade e são a base do nosso time para a temporada e para que a gente possa almejar grandes títulos. Boa tarde, Thiago, seja bem-vindo. Thiago, tu acabou de ter o primeiro contato com o grupo, né? E a gente sabe, para conhecer bem os jogadores, é só no dia a dia. Mas tu, como um treinador muito estudioso, eu tenho certeza que tu já sabe de todas as características dos jogadores do Grêmio. Então, o que tu vem imaginando para esse time? Como tu quer esse time jogando? O que tu já tem em mente aí para esse time do Grêmio? Eu conheço muito dos atletas, principalmente porque trabalhei com alguns e os outros competimos muitas vezes contra, né? São jogadores que estão aí no mercado há bastante tempo, têm características próprias. É importante lembrar que a característica, né, própria, ela se torna diferente de acordo com as ideias coletivas que são aplicadas, com a combinação de jogadores em campo. O meu papel é tentar encontrar características complementares, jogadores que possam, dentro da questão estratégica ou tática para cada jogo, agregar e nos aproximarem da vitória. Mas como eu já falei antes, né, a ideia principal é que conseguimos ter uma equipe muito competitiva, uma equipe que dê sequência na linha que já vinha sendo conduzida em termos de característica de jogo, uma equipe que seja ofensiva, que busque com agressividade a vitória sempre, né, mas e que represente bem uma característica que é fundamental na história do Grêmio, que é uma história de luta, de bravura, uma história de não desistir, né, que sempre permeou a história do Grêmio e que esses atletas têm mostrado que têm também durante muito tempo. Fala, Thiago, boa tarde, em primeiro lugar. Boa sorte, bom trabalho aqui na chegada ao Grêmio de novo, né? O Grêmio vem
de uma mudança, digamos assim, de DNA de futebol há alguns anos, né? Desde 2014, ali com a montagem do time pelo Filipão, passou pelas mãos do Roger na ideia de jogo, aí o Renato aprimorou um pouco, e o Grêmio passou a ser um time que joga mais com cara de Thiago Nunes, querendo ou não, né? A tua característica é de um jogo propositivo e tudo mais. Tu acha que isso também foi uma coisa que foi preponderante, muito importante para tu estar hoje aqui e ser o treinador do Grêmio? Isso foi um dos pontos principais na conversa que tu teve com o presidente do Grêmio? Obrigado. Houve um alinhamento geral, né? Não só a questão das características de jogo, mas principalmente no que a gente enxerga em termos de futebol, de gestão, de processos internos, de longevidade de trabalho, de integração com o clube e a própria categoria de base. Então, um somatório de fatores que contribuíram para que a gente criasse, né, uma empatia, que gerasse, né, essa confiança e, consequentemente, né, fizesse com que eu esteja nesse momento aqui. Então, como já falei no início, muito feliz por esse início de trabalho, por essa empatia que geramos desde da primeira conversa. E agora é arregaçar as mangas, trabalhar muito e torcer que a gente possa brindar o nosso torcedor aí com grandes resultados. Tudo bem, Thiago? Boa passagem aí no Grêmio, bem-vindo a Porto Alegre. Você já falou um pouco da sua passagem pelo Corinthians e, como você falou, cada um faz uma avaliação, mas no futebol é assim, quando o resultado ele não aparece, fica a imagem de que não foi feito um bom trabalho, ainda mais num clube como o Corinthians, que é um clube gigante, e o nome disso é pressão. Você sabe mais do que nunca, trabalhando no futebol, que isso existe. E o que você vai encontrar aqui no Grêmio, Thiago, é algo muito parecido da pressão que você sofreu no Corinthians. O torcedor aqui cobra muito, a imprensa cobra muito, por resultados. O que você aprendeu na sua passagem pelo Corinthians, embora que ela não tenha sido tão vitoriosa, ou não foi vitoriosa como foi no Atlético, que você falou que te ensinou muito, mas às vezes alguns tombos, algumas derrotas, elas ensinam também. O que você aprendeu no Corinthians que você hoje chega no Grêmio para conseguir implementar e fazer seu trabalho dar certo também aqui no Grêmio? Não, diariamente a gente está aprendendo, está evoluindo. Todo clube que eu passei, eu tive evolução, porque erramos, acertamos. Isso faz parte do processo de quem toma a decisão, né? Normalmente, quem toma a decisão, ele está disposto a assumir essa responsabilidade. E como não somos máquinas, estamos aí, né, a qualquer momento, podendo, né, errar. Faz parte da vida isso. Mas a intenção sempre é melhor, né? A intenção sempre é do acerto, a busca pela melhora. Dentro do processo de evolução, o foco, né? O foco principalmente no que tange ao time, à equipe, ao campo, né? O que é mais familiar a mim. Então, com certeza, se elencar um aprendizado, o foco, né, em relação ao trabalho de campo, onde eu tenho, né, familiaridade e onde eu tenho atingido destaque dentro da minha carreira. Obrigado a todos. Até amanhã.